Diz que cabia quebrar. Você é demais, o cabo ia cair lá. Caiu lá embaixo de novo. Ora, eu não lhe disse. É, o cabo é muito forte. Tá lá embaixo de novo. Agora é pronto, é 2 dias agora pra tirar. Cadê o carro? Se gostava, gente. Não. Não mais não.